12h21, nós já estamos de volta ao vivo dos estúdios da TV em Tempo. Estou aqui com o meu Agora Impresso. É claro que a minha edição aqui é de cortesia, não está valendo para o sorteio, mas eu faço questão de explicar para você que no momento que você compra o seu Agora Impresso, em todos os pontos de vendas, espalhados por toda a cidade de Manaus, seja naquela padaria, no mercadinho, ou que você compra o seu Agora Impresso no terminal de ônibus, ou no sinal, quando você para ali com o seu carro, você tem sempre um vendedor ali muito simpático que traz o Agora Impresso, você faz assim, ó. De cara, logo você lê o que tá aqui na primeira página e separa a capa completa. Igual eu tô fazendo aqui, ó. Separou a capa completinha, você pode continuar a sua leitura. E isso aqui você tem que guardar, ó. Essa capinha você tem que guardar sem rasurar, sem amassar. Você guarda ela inteirinha assim, porque aqui no canto tem a combinação premiada. E mesmo que você não ganhe o sorteio do dia, você já está automaticamente concorrendo a R$ 30 mil e uma motocicleta zerinho na edição do dia 26 de setembro do nosso Agora é Festa. Quer mais que isso? Só se você tiver com o seu Agora de hoje para concorrer ao sorteio que a gente vai fazer. 34º sorteio, valendo R$ 600, porque não chegou aqui o ganhador. R$ 600 não é brincadeira, não. Para concorrer, é claro, você já tá aí com o seu Agora Impresso na mão, com a capinha do jeito que eu falei, guardadinha, acompanhando, com os dedos cruzados, porque eu vou começar a tirar a combinação de hoje desse sorteio, que é o sorteio de número 34. Vamos começar. Vamos começar esse sorteio. Primeiro número. Número zero para você, tá aqui. É o primeiro número, 34º sorteio. Vamos mexer aqui, diretor Ivan Nascimento. Vamos mexer que é para ver se melhora essa combinação, seu Carlinho, não tá fácil. Número 7. Tá na tela para você o número 7. Vamos para a próxima urna. Deixa eu mexer aqui. Palpite aí, Carlinhos. Qual? 3. Será que sai o 3 do Carlinhos? 0 de novo. Só falta sair mais um 7, né? Que não tem jeito. Vamos lá, próxima urna. Rapaz, mexe esse negócio direito aqui. Mexe esse negócio direito. Mexe, mexe, mexe. Palpite aí, Carlinhos. 6. Se tem gente por um, se tem gente por um em casa, vou até mexer um pouquinho mais, Carlinhos. Vou até mexer um pouquinho mais aqui pra saber qual é o próximo número. 8, 9, sua opinião aí, diretor Ivan Nascimento, tem um palpite, último número de hoje, número 2, diretor, 4 é o último número da combinação, 34º sorteio, você compra o seu Agora Impresso todos os dias, sorteio de número 34, tem aí o seu jornal na mão, 07-064, tá valendo R$ 600 para você que é leitor do Agora Impresso. Pode vir amanhã pegar esse dinheirão aqui que eu vou fazer questão de entregar para você com muito carinho a todos os leitores. Se não ganhou, não tem problema. Guarda a capinha. Igual eu falei, ó. Tem gente que está guardando há muito tempo. Já tem um bolo de capas lá, mas vale a pena, porque está concorrendo a R$ 30 mil e uma motocicleta. Você de casa, obrigado pela audiência em mais uma edição do programa Agora, o programa da sua comunidade. A gente volta a se encontrar às 6h15 no Jornal em Tempo com muito mais informação para você. Tenha uma ótima tarde, aproveite o restinho de feriado. A gente se encontra às 6h15 no Jornal em Tempo. Até lá.